Bom, pessoal, a gente continua aqui trazendo essa noite maravilhosa do Café White. Tá bombado aqui, direto do Café de La Musique. O Munch veio conferir aqui com o Marcelo. Olha, Marcelo e Felipe da Tchunori. Vocês curtem sempre no Munch essas duas feras que fazem um trabalho maravilhoso. São DJs de mão cheia. Tem uma vibe incrível que a galera curte muito no nosso estado do Ceará. Já tem produção e tudo mais. Me conta como é que está sendo prestigiar a noite hoje aqui no Café de La Musique. Muito bom estar com você mais uma vez. E vem mais uma edição do Café. E é muito importante, primeiro porque está crescendo cada vez mais, né, a cena aqui em Fortaleza. E é uma festa perfeita. Muita gente bonita, DJs de fora, DJs bons e a organização muito boa. Agora, Marcelo, me fala uma coisa, você e teu irmão, vocês estão fazendo um trabalho bacana, a gente tem visto. Olha, a gente, quando a gente se encontra, quando a gente sabe, a gente vai lá, registra. Como é que é para vocês, assim, dentro dessa experiência de que a cena eletrônica cada vez mais está crescendo no Ceará? E no mundo, como é que você está indo buscar, pesquisando, buscando aonde para realizar esse trabalho tão talentoso de vocês? Como a gente é produtor, a gente sempre tenta manter contato com os DJs, não só daqui de Fortaleza, mas também como São Paulo, Santa Catarina, onde a cena é bem maior do que aqui, entendeu? Então a gente tenta atualizar e pegar atualização de música, de toques de produção mesmo, com DJs de fora, DJs mais conhecidos, mais experientes que a gente. E com isso a gente vai ganhando mais experiência, vai vendo, vai tendo uma ampla visão do mercado e de como funciona, como é que eles fazem. Bacana. Agora, o que é legal é que o Duca acabou de te entregar aqui, olha, ele que é residente, Duca Calieri, é residente do Café de La Musique, tá aqui, ó, acabou de te entregar aqui um trabalho incrível para você curtir aí e ver a vibe do cara. Isso aí. Aí eu vou ver a vibe dele, aí eu vou entrar em contato com ele. Bacana. Com, né? Agora vem cá, quem quiser levar a Tchunori para fazer uma festa, para fazer um show, faz como? A gente tem nossa fanpage no Facebook, que é Tchunori, TWONNOTTY. E temos também o Instagram, Tchunori Oficial. E tem o SoundCloud, que é onde a gente posta nossas produções, que também é Tchunori. Hoje a vibe foi incrível, música eletrônica de qualidade, direto do Café de La Musique, no Café White. O Munch conferiu detalhes para vocês e eu quero agradecer o carinho da sua audiência, você que prestigiou o nosso Munch de hoje. Valeu pelo carinho, já sabe, perdeu o Munch nas TVs? Acesse tvmunch.tv.br, vai lá, curta nossas redes sociais, vá no meu Instagram, @valnerraidar, o meu canal do YouTube,
teve Must com Raidar. Tá no Must? Tá bonito, tá legal, tá bacana? Tá com Deus e Jesus Cristo no coração. Tchau, tchau.